I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, bitch, I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these dreams I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather leave than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. A posição é legal, o lance é perigoso. Opa! Abre os braços. Arnaldo, será que eu não sei não, hein? E aí, Arnaldo? Vamos ver, com calma. Ele tropeçou só. Não houve aquela intenção e objetivo de passar a rasteira. Foi só um choque e aí ele tropeça e cai, não houve nada, segue o jogo, tá certo o árbitro, não houve o pênalti. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Show. Foi pelo outro lado, apenas lateral. Tem a chance! O lançamento da bola para a área. Sai jogando. Cometeu a falta, o juiz não deu. Deixou o jogo seguir.
E tocando por ali. De Bruyne. Carregando a bola, uma das características dele. Se errou. Olha o gol! Olha o gol! A bola! Estava impedido. Está ganhando por 1-0. Golaço! A bola vai correndo, você está revendo o lance, todo o banco de reservas põe a beirada do campo, abração. Jogador mais extenuado, considerado mais extenuado, não vinha precisando de grandes atuações. Ele é muito querido por todos, fez um golaço. Olha como ele pegou bonito na bola. Agora já coração. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Sai jogando. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. A bola passou, tirando tinta. Ela passou ali. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Partiu Neymar, carregando, fechando da esquerda para o meio, que é como a gente gosta de ver ele jogar. Foi dar um tapa na bola, olha só. Pegou mal. Essa não precisa nem o Arnaldo dizer. Carregando a bola, uma das características dele. Good challenge, he just stood firm. Sai jogando. De Bruyne. E tocando por ali. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Carregando a bola, uma das características dele. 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 Por trás, bateu-lhe a carteira. De Bruyne. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Now wins possession. Displaying his defensive capabilities there. That's no striker's tackle. Foi pela linha de lado. É lateral. Se enrolou. Ele deu vantagem e voltou, né, Arnaldo? Exatamente. Ele tinha sofrido falta. E aí, na seguida, ele perdeu. Ele voltou e apitou a falta atrasada. O que pode? Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. De Bruyne. Oh, maybe a chance here. Em cima do goleiro. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. Rapaz, ele tinha tudo para fazer, menos dar essa bomba. Mas o goleiro cresceu na frente dele, né? O goleiro defendeu porque não teve medo de tomar bolada. E tomou mesmo.
dentro, um gol de empate seria um resultado espetacular. Deu a falta longe da bola. Falta vencida, né, irmão? Você dizia antigamente. É, para parar a jogada, esfriar o jogo. Lá vem cruzamento. Anthony. Será que nós vamos ter de acréscimo por aí? Três minutos. Carregando a bola, uma das características dele. De Bruyne. Oh, good work to get possession. No, couldn't hold on to it. Sai jogando. Cruzamento na perna esquerda, não tinha ninguém na área. Bem, amigos, da... foi o último lance do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Voltamos. Ah, enfiado o lançamento. Carregando a bola, uma das características dele. E tocando por ali. Se enrolou. Foi aplaudido de qualquer maneira. Teve sangue frio. Carregando a bola, uma das características dele. E tocando por ali. Carregando a bola, uma das características dele. Gets it back. Fazendo o corte por baixo. Lá vem cruzamento. Zero. Se enrolou. Foi aplaudido de qualquer maneira. Teve sangue frio. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. E tocando por ali. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu pro gol. Fazendo a defesa. A bola batida pra área. Tocando por ali. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos. Jogo bom, passa rápido. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. Júlio Sela. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Fazendo a defesa. E tocando por ali. Great challenge. Carregando a bola, uma das características dele. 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 Nicely getting hold of the ball. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos. Jogo bom, passa rápido. E tocando por ali. Muito tranquilo.
impõe respeito, Arnaldo. Aquele juiz perto do lance, aponta na hora, o garotão, levanta aí, vambora, joga. É, interessante também a cor do apito dele, é vermelho, para combinar com o uniforme. Ele estava em cima do lance e mandou seguir. Ele é da Turquia, né? E olha que apito, o futebol turco é dificílimo. Cruzamento para a área. Ferreira com escanteio. Olha. Vai ser um jogo. Ataque contra defesa. Do gato e do rato ali. Do gato acuando. Rato, ataque contra defesa. Carregando a bola. Uma das características dele. E tocando por ali. É porque ele acabou fazendo um cruzamento para ele mesmo, né? O Júnior, o Caio. Porque ele é que é um homem, o único que fica ali naquela posição pelo meio da área. É, todos os outros faltam para armar a jogada, né? Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Já mostra a expressão um pouquinho mais preocupada por ali. Olha o gol! A bola! Estava impedido. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Ele deu um tapa na bola. Não deu chance para o goleiro. Carregando a bola, uma das características dele. Cruzamento na perna esquerda, não tinha ninguém na área. Foi pra fora. Na batida de primeira. Rafael Varane. Ele não quer jogo no Arnaldo, ele deu um minuto só, hein? Ele não quer jogo no Arnaldo, ele quer se livrar da confusão. Bom, se ele deu um minuto, já tinha que ter terminado. Fica pedindo falta, o juiz que não ouve nada. O toque de cabeça, a bola vai direto pela linha de fundo. Carregando a bola, uma das características dele. Final de jogo. Grande vitória. E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. Grande jogo de futebol. Mais uma vez, muito obrigado pelo carinho e pela audiência. Aqui é emoção. Thank you.